Eles esquecem de dizer como é que se faz um aborto. O Natanson, que fez inúmeros abortos, inclusive do próprio filho, quando ele viu um aborto de um feto de 3 meses entrando o aparelho para puxar a perninha, em que as batidas de coração do feto duplicavam em termos, que ele procurava fugir até aquele puxador tirar a primeira perna, o braço, disse, nunca mais farei aborto na vida. Ninguém conta. Nos Estados Unidos, por exemplo, eles dão injeções para anestesiar o feto a fim de matar. É muito simples, é a interrupção da gravidez. Não, é a interrupção da vida de seres humanos, daqueles que só podem dizer isso porque não foram abortados por seus pais, porque eles escaparam de serem abortados. Então agora eles podem tentar aplicar nos outros aquilo que seus pais não aplicaram em si mesmo. Então, na prática, é um assassinato. Vez eu escrevi um artigo para o Jornal do Brasil com o título Homicídio Uterino, porque este ser humano, na sua forma embrionária, só tem um protetor, que é a mãe. E se não tem a proteção e é levado a isto, evidentemente, isso para mim é o mais hediondo dos crimes. Porque outros crimes, as pessoas ainda podem se defender. O feto não tem defesa Não, nenhuma. não. Alguns acham que essa posição de que o feto é um ser humano é uma posição eminentemente religiosa e que não caberia, num estado laico, uma discussão, que envolvesse argumentos religiosos. Não é verdade. É, o argumento, essa ideia de que Estado laico é a mesma coisa de Estado ateu, senhor. Em primeiro lugar, não é verdade. Eu escrevi, coordenei um livro com 30 professores, 26 professores de direito, 3 professores de medicina e uma professora de biomedicina, só analisando o direito fundamental à vida. Todos eles com argumentos, com 7 de 10 países, de 7 países diferentes e 10 professores, inclusive o vice-presidente da Corte Constitucional da Itália, o Massimo Valli. E todos, cientificamente, o Supremo fez, para discutir as células-tronco embrionárias, o Supremo fez uma audiência pública e todos foram obrigados a considerar que a vida começa na concepção. Ora, é cientificamente provado. Como é que se pode dizer que é uma posição de convicção religiosa aquilo que a ciência prova? Agora, eu vou dar, na minha sustentação oral, nas células-tronco, quando eles disseram que ia falar sobre a religião, cheguei assim, senhores ministros, eu estou aqui, representando a CNBB. O Vaticano tem uma academia de ciências. A academia de ciências do Vaticano se debruçou sobre essa matéria e chegou à conclusão que a vida começa na concepção. Queria dizer aos senhores que dos 80 membros, há 29 prêmios Nobel. O Brasil não tem nenhum. Então eu vou discutir direito e ciência. Não vou discutir religião. E ninguém mais pôde falar em religião após a minha sustentação oral. Discutiram direito e ciência.